Ô galera, hoje sem nenhum ônus, vou vender meu Tube Pré da Pré-Sonos. Eu tô com sonos. Bom, para vocês verem como é que funciona, vamos fazer um testezinho. Eu vou gravar voz e também violão. Primeiro sem o Tube Pré, depois com a válvula acionada, com o pré acionado, tá? Esse pré é bem simples, um pré para quem está começando, mas ele tem, olha, entrada de linha, de instrumento e de microfone, saída balanceada e não balanceada. Aqui na frente temos o controle, tô sem óculos, você controla o nível de entrada de tanto de válvula e aqui o ganho. Também temos um inversor de fase, um padzinho, um Phantom Power e também um corte em 80 Hz, tá? Para você eliminar ruídos graves que você não deseja. E aqui também eu troquei essa válvula. Essa aqui é uma Tungsol, uma válvula russa. Ela vem originalmente com a válvula chinesa, mas você vai acabar levando uma chinesa e uma russa. Você deve ter visto meu vídeo trocando válvulas do Tube Pré aqui no meu canal do YouTube. Por favor, assista e xingue depois. Então tá bom, vamos lá começar a bagaça. Primeiro a voz, depois o violão. Ou não. Este é o som do microfone ligado direto na placa. 1, 2, teste, teste. 1, 2, 1, 2, 1, 2, testando. 1, 2, alô, alô, segura, peão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oi! Ou não? Esse é o som do microfone com um pouquinho de válvula. Sem válvula, agora aumentando, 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 aumentando. Um, dois, um, dois, três, um, dois, três. Bom, eu costumo usar nesta posição. Testando, um, dois, três, quatro, cinco, seis. O som do microfone ligado num tube pré. Pré-Sonos 1, 2, 3, teste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou aumentar um pouquinho mais. Mais um pouquinho, tá no botão no 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Perdão. E esse é o violão direto na placa. Sem passar pela válvula, tá? Bom, agora com a válvula, só um pentelinho. Agora com um pouquinho mais de válvula. Esqueçam o meu violão, né? Agora mais um pouco. Um pouco mais de válvula agora. Enfim, tá aí a plaquinha para quem quiser ouvir, para quem quiser comprar. O precinho tá barato, fazendo mais barato aí, tem apenas um ano de uso, mas eu acho que é uma aquisição legal para quem está começando, querendo dar uma timbrada no seu som, querendo dar um upgradezinho. Eu tô trocando por algo mais profissional, realmente, tô trocando por um pré numa faixa de valor bem mais alta. Mas está aí, válvula nova, né? Uma válvula
russa, a chinesa vai junto, beleza? Qualquer coisa, leorossiator@gmail.com. Me escreve aí. Valeu!